Atenção. O último obstáculo, tens de fazer assim um bocadinho. Passa por cima das lajes. Aquelas pedras tu baixas para lá, vais à direita. Não, Celso! Assim por cima de umas lajezinhas e passar por cima das pedras. Não pode ir em frente, não está marcado. Não está marcado? Não estava marcado. Estava marcado, se está marcado. Tens lá fitinhas penduradas. Está ali gravado, a gente passou lá. Pronto, ok, vamos. É em frente, não é? Deixa ver. É em frente. Olha, dá-me aqui isto. Dá-me aqui para virar. Faz favor. Como é que está? As coisas. Não consigo ouvir nada. O osso, mas curva à direita, já tem andado no limite. Sei, tem que ser. Eu estou aqui, eu estou a ver vocês arrumar um carro com vocês já no quinto caralho. Eu vou o carro, ouço o carro, mas olha, isto é o nosso. Agora, experimentas, ou fazemos o teste. Ligar o. Ou vais com esta ligada e desliga a sexta? Exatamente. Acelera para não deixares que ir, porque o sol dá a deixar a frente.